Gente, hoje eu vou mostrar aqui todos os meus squishes lá, brinquedos de apertar. Primeiro é meu dumpling. Segundo é minha pantera do Mr. Beast dourada que estourou, né? Aqui, ó. E as brinquedos aqui de areia, ó. Gente, só ouve o bagulho. Não é muito bom, gente. Também tem esse que jacaré. É tubarão, que os dois são aqui mesmo. E aqui tem outro dumpling. Aqui tem esse daqui, ó. Buzz Lightyear. E também tem esse daqui, as brinquedinhos aqui que grudam nas paredes. Também essa bola, ó. E também aqui, ó, outro dumpling que eu acabei de conseguir hoje. Olha. Também esse dumpling aqui veio com uma moeda. Tem dourado aqui nesse lado. Aqui. Eu também. Esse é o último, gente. O meu macaco. É de areia também, só que sendo que é muito, mas muito tempo sem ver. O cara aqui tá diferente. Isso aqui, gente, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Beijo.